a sequência de 5 lutas e 5 vitórias dentro da UFC do André Sergipano, infelizmente, teve um fim hoje contra o americano Brandon Allen. Ele foi finalizado com um mata-leão no terceiro assalto. Isso mesmo, André Sergipano foi finalizado. Um dos melhores grapplers aí da categoria dos médios do UFC foi finalizado com um mata-leão. Mas eu avisei no vídeo aqui de pré-evento que o Brandon Allen não é bobo em pé, muito pelo contrário, ele é um baita de um jiu-jiteiro. Eu falei também que o André Muniz era melhor no chão e tudo mais, mas não foi o que aconteceu hoje, não foi a noite do André Muniz. Ele, nos dois momentos em que foi para o chão, levou uma passada de carro homérica aí do americano. A luta, enquanto estava em pé, estava com um pouco de vantagem aí para o brasileiro. Primeiro round ali, na minha opinião, o Muniz venceu. Aquele round pode ir para qualquer lado, mas na minha opinião ele foi mais contundente e venceu a luta aí completamente toda em pé. No segundo round ele estava vencendo quando, faltando ali 2 minutos, colocou o Brandon Allen para baixo numa linda queda. Caiu na montada, mas durante a queda o Brandon Allen se movimentou muito bem e conseguiu reverter a posição, ficando aí na guarda do brasileiro, passando o resto do assalto, dominando por ali. Para mim, acabou virando aquele round. No terceiro, a mesma história. O brasileiro bem melhor em pé, estava superior, acertando bons golpes, tinha machucado o rosto do americano, mas tentou dar um chute ali, médio, um chute na linha de cintura, acabou dando a perna aí para o single leg, foi quedado e levou mais uma passada de carro no chão. Dessa vez não teve para onde correr, tentou escapar ali do katagatame, acabou dando as costas e caiu no mata-leão, sendo finalizado, como vocês puderam ver aí na tela aqui atrás. E é isso aí, galera, não vamos descer a linha no André Sergipano, tá? A galera tem uma mania de, pô, o cara tá ganhando, é postulante aí ao título, vai ser campeão, se pegou a Adesanya, o Poatan, vai conseguir usar o jiu-jitsu e finalizar aquela coisa toda, uma empolgação. Aí o cara perde, ah, não é isso tudo, ah, não vai pra lugar nenhum, ah, vai ter uma sequência de derrota. Não. O André Muniz é um lutador de alto nível, tem muita qualidade e apenas enfrentou um lutador que também tem muita qualidade e que estava fora do ranking. E eu avisei do perigo do André Muniz ter aceitado essa luta. Ele não deveria ter aceitado o Brandon Allen, porque era um cara desranqueado e perigosíssimo. É um dos caras desranqueados mais perigosos aí da categoria dos médios do Ultimate. Ele não deveria ter aceitado esse combate. Aceitou, acabou perdendo e agora vai dar muitos passos para trás, enquanto que o americano deve pegar aí no mínimo top 15. Não sei se ele vai ocupar logo de cara a posição de 11º colocado aí do André Sergipano, mas pelo menos ali um 13º, um 14º, provavelmente ele vai abocanhar. E enquanto o brasileiro deu muito espaço para trás, o americano daí muito espaço para frente. No final de tudo, na entrevista ali pós-luta, o Brandon Allen desafiou o Sean Strickland para um combate e também o Drigo Duplessis. Dois caras aí que estão com moral, dois caras bons aí na categoria, principalmente o Strickland, que é um cara que faltou isso aqui para disputar o título. Se ele consegue essa luta e vence, muito provavelmente ele precisaria de no máximo mais uma vitória para conseguir uma disputa de cinturão. Enquanto que o André Muniz, infelizmente, vai ter que fazer uma nova caminhada rumo a uma disputa de título aí dos médios do UFC. Essa derrota fica aí de aprendizado. O André Muniz não estava com um bom jogo em pé. Ele mostrou que não tem condição nenhuma de enfrentar o Adesanya, o Poatan ou o Robert Whittaker em uma luta em que ele não consiga quedar. Ele seria nocauteado muito rapidamente, apesar de ele ter dominado a luta enquanto esteve em pé. O Brandon Allen não é grande coisa nesse setor. E eu vi um André Sergipano muito lento e muito previsível na trocação, telegrafando praticamente todos os golpes, principalmente quando tentava usar aí os seus chutes. Ou seja, ele vai ter que assistir essa luta, ele vai ver que a trocação dele ainda precisa melhorar muito se quiser um dia chegar aí a uma disputa de título com chances reais de vestir um cinturão do UFC. Então, usemos aí a derrota para o lado bom, para ver os defeitos e tentar corrigi-los. E agora vai ter mais um tempinho aí. Eu acho que para o André Muniz disputar um cinturão, vai ter que ganhar mais umas 5 seguidas. Vai ter muita lenha
para ser queimada aí nessa caminhada, e durante esse tempo é tempo de aprendizado, é tempo de evolução a cada luta que se passa. Bom, essa foi a minha opinião do que foi o combate. Agora eu quero saber de você, o que você acha dessa luta? Você gostou aí do desempenho do André Muniz mesmo na derrota, ou você se decepcionou, se frustrou muito? Não deixe de opinar aqui embaixo no campo de comentários. Se inscreva se ainda não for inscrito, vai deixando o like se gostou do conteúdo, aciona o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo novo. Tamo junto, valeu e até mais.